sejam bem-vindos. O programa Autarquia em Sua Casa está hoje no Conselho de Barcelos, na Freguesia de Gilmonte, à conversa com o Sr. Presidente da Junta, o Sr. Casimiro Rodrigues, assim como a Sra. Secretária, a Sra. Marlene Miranda e o Sr. Tesoureiro, o Sr. Nuno Miranda. Muito boa tarde, muito obrigada por ter recebido a Norte TV aqui na vossa freguesia. Eu iria começar então esta nossa conversa por perguntar ao Sr. Presidente uma breve descrição aqui da sua freguesia. Sim, senhor. Bom, muito obrigado, quer dizer, pela vossa vinda cá a Gilmonte. Aqui, digamos, Gilmonte descrevia nestes termos, que a Gilmonte é uma freguesia que tem cerca de 1.500 habitantes, tem 1.150 eleitores, grosso modo, números mais aproximados. É uma freguesia que está muito perto da sede do Conselho. É uma freguesia tem um lado rural e tem um lado industrial. Portanto, há aqui um punhado de boas empresas. Isso é bom porque fixa aqui pessoas, fixa gente. E depois temos a parte agrícola. Digamos que também há aqui um polo importante de artesanato. Digamos também que também queria realçar aqui a nossa capacidade de, como é que é de chamar, de restauração. Não é? Temos aqui bons restaurantes que merecem uma visita. E temos também as associações. Temos três entidades, eu chamaria, portanto, a ADRC, temos a Associação Etnográfica de Gilmonte, temos o Grupo de Escuteiros, portanto, é agrupamento, é assim que se chama, e temos o Centro Social e Paroquial, que também é uma obra importante cá na freguesia. À parte disso, também, no próximo ano letivo, vamos contar com o Centro Escolar Novo, portanto, vai ser inaugurado, quer dizer, está pronto, vai ser, portanto, inaugurado brevemente. E no próximo ano letivo temos já sendo a funcionar, de forma que é uma freguesia que está bem, está em crescimento, é dinâmica e acho que merece uma visita. Em que local é que estamos? Estamos numa das empresas, não é? Aqui estamos situadas. Exatamente. Pronto, esta é. Quer dizer o nome? Preferia que não. Preferia não dizer. Não, uma vez que preferia depois. Se calhar das 8 horas. Como é o tecido empresarial aqui da sua freguesia? Quais são as principais empresas aqui a funcionar? Pronto, digamos, as principais, porque eu posso chamar, digamos, a Catel, a Montindoraria e Estamparia. Temos os irmãos Rodrigues. Esta aqui onde nós estamos é Pedrosa e Rodrigues. Temos a Carcemal. Temos os irmãos Araújo. Não sei, assim, são as maiores. Depois há parte dessas, há umas mais pequenas. Mas a que setor se dedicam? Dedicam-se basicamente, aliás, a maioria delas, aliás, todas essas que citei, é da indústria têxtil. Tirando a Catel, que é a tinturaria e estamparia, todas as outras estão na têxtil, mas do ramo do vestuário, né? do vestuário em malhas. Né? Sabe que Barcelos é um polo malheiro, é um polo onde há muitas indústrias, aliás, há muitas empresas que se dedicam a. Da produção de malhas, quer malhas em si, como vestuário em malha. E Gilmonte não foge à regra. Isto da parte da indústria. Da parte da agricultura, penso que é mais o setor leiteiro, basicamente, não é? E o setor têxtil, como é que está agora a aguentar com esta situação que vivemos? Olha, eu posso dizer que está melhor que o resto do país. Isto pode ser um bocado mal interpretado, mas é verdade. Claro que tem sempre problemas, há sempre problemas, não é? Mas está-se a aguentar bem. Eu diria que este ano, o 2013, para a maioria das empresas, está a ser um ano bom. De forma que elas têm crescido, estão bem. Vive essencialmente do estrangeiro agora? Diga, desculpe. Vive essencialmente do estrangeiro também? Se vivem do estrangeiro. Também da sim, venda sim. De... Talvez, aliás, todas as empresas que estamos a falar... Todas elas exportam a atualidade da sua produção. Penso que elas estão bem neste momento, aliás têm estado ao longo dos anos, e é por exportarem, porque se trabalhassem com o mercado interno, nos dias que correm... Seria complicado. Seria complicado, exato. Como é que vai ficar a situação da sua freguesia em relação ao novo mapa autárquico? A freguesia vai ser agregada ou vai se manter como está? Exato. No caso de Gilmonte, fica como está. Fica como está. Não pergunto porquê, que eu não sei. Acho que ninguém percebeu os critérios. Mas Gilmonte, felizmente, fica como está. Portanto, estamos tranquilos em relação a isso. Mas concorda com esta situação? Ah, não, de modo nenhum. Por quê?
E eu não entendo, porque, digamos, o grande argumento que havia que de fundir freguesias ou agregá-las tinha a ver com os custos, pelo menos. Era o argumento que nos queriam vender. Isso é uma falácia, porque uma freguesia, isto é, portanto, a administração de uma freguesia praticamente não custa dinheiro, não é? Se vamos agregar freguesias, vamos criar uma máquina maior. E aí sim, aí, por exemplo, está a ver, por exemplo, Presidente da Junta, se recebia 250 euros, como é o caso, não é? Aliás, não recebo nada, nunca recebi nada da Junta, e não vou receber. Mas se eu recebesse, tinha uma ajuda de custo de 250 euros. Se juntassem duas, três ou quatro freguesias, depois não podiam pagar 250 euros ao Presidente, não é? Depois o secretário, o tesoureiro, se calhar depois os cantoneiros, aliás, é uma máquina maior, não sei quais os ganhos. Isto pela parte económica. Pela parte prática, por exemplo, numa aldeia, numa freguesia como esta, né, que é um exemplo das outras também, a junta é sempre, portanto, a primeira linha, as pessoas que têm coisa com a junta. Porquê? Porque estão ali próximos, as pessoas conhecem-se e é fácil dar a junta. Se isto crescesse duas, três vezes mais, essa proximidade perdia-se. Não é? Se me falarem que nas cidades podiam reduzir, acho que sim, porque numa cidade, no meio urbano, as juntas não têm o impacto, não têm aquela proximidade que é nas aldeias. De forma que eu nem de perto concordo com esta medida, mas está tomada, está. Na sua freguesia concorda com a situação em que vai ficar a sua freguesia? Exatamente, quem não concorda é que foi com o que está por trás das freguesias da lei que, exatamente, que obrigou, porque freguesias aqui ao lado foram agregadas, não é? Estão lembrado de Milhados, Faria, Vilar de Figos. É? Nós, felizmente, não. Agora, estou de acordo que Gil Monte, quer dizer, tenha ficado, de facto, sozinha, né? Que não se juntasse a ninguém. Como é que a sua freguesia é em termos de segurança? É uma freguesia segura? Tem havido situações de vandalismo, como se tem ouvido no noticiário, em termos de furtos, por exemplo, de materiais de ferro, de cobre, outros tipos de assaltos? Não, aqui não tenho conhecimento que tenha havido, quer dizer, casos desse género. Pelo menos até à data, isto, quer dizer, tem sido uma freguesia segura, tranquila. Não temos grandes histórias, pelo menos que a junta tenha conhecimento. Não há grandes... Aliás, não há nada a relatar nesse sentido. E esse pai funciona aqui perto? Fica mais perto da GNR, né, que é aqui em Barcelinhos. É perto... Mas sabe que... Quer dizer, eu penso que, aliás, esses casos que acontecem mais nessas freguesias mais isoladas, penso eu. Gilmonte não está isolado. E é uma freguesia viva, muito dinâmica, portanto, está muito atividade, não está isolado. Então, não é tão propício esse tipo de situações. Como é que a população está servida ao nível da saúde? Tem centro de saúde aqui? Centro de saúde, portanto, é servido aqui pelo centro de saúde de Vila Seca. Portanto, é aqui perto, é partido, porque aliás está no limite entre Vila Seca e Gilmonte, serve estas freguesias, mas penso também que não há grandes constrangimentos. Dessa hora. Quanto tempo daqui, da sua freguesia? Não chegou a um quilómetro, talvez. Um quilómetro, não é? Não. Nem um quilómetro. O limite é muito perto. Não há queixas nesse sentido. A população consegue se deslocar facilmente, mesmo assim, que não tenha carro até próprio. Até pode ir a pé, exato. Até, digamos, é razoável ir a pé, não é nada de muito distante. Tem chegado à sua junta a casos, este ano, principalmente mais casos de desemprego? Ora bom, digamos, eu penso que o desemprego tem sido mitigado pela imigração. Não temos, eu não lhe posso dizer qual é o índice de desemprego aqui em Gilmonte, não faço ideia, não temos essa estatística, não é? Mas também não temos assim conhecimento assim de casos muito, sei lá, de situações, não é? Mas penso que isso, portanto, as pessoas movem-se, mexem-se, não é? Quando eu penso que a imigração é que tem colmatado essa. Também no caso de Gilmonte, como também, quer dizer, no caso de Gilmonte tem muitas empresas, não é? Também é mais fácil de, no setor têxtil, que está a funcionar bem, não há assim grandes situações, não. É mais na construção civil, aí sim, aí haverá. Mas com isso, portanto, as pessoas deslocam-se. Eu acho que a imigração é que tem suportado isso. Em caso de falar de instituições de solidariedade, há alguma a funcionar aqui? É aquele aqui, o Centro Social e Paroquial de Gilmonte, que tem um centro de dia, tem creche, tem jardim infantil. E que mais? Apoio domiciliário, aliás, que é muito importante. Aliás, o Centro Social faz, aliás, temos aqui que realçar que eles fazem um trabalho excelente a nível de apoio aos idosos, quer no centro de dia, não estão lá, e quer no apoio domiciliário.
Nós, a Junta, nós já tivemos, portanto, ocasiões de oportunidade, de um caso ou outro, de nós alertarmos, reencaminharmos, e eles, de facto, dão uma boa resposta. Sim, portanto, vamos agora fazer um curto intervalo e voltaremos para falar de outros assuntos relativos à freguesia. Sim, senhor. Vamos então passar para um curto intervalo. Até já.